Anchieta, texto de Lara Barradas. No dia em que Anchieta viu o mundo pela primeira vez, o sol brilhava radioso por entre as copas das árvores da selva que se agitavam suavemente, incentivadas pela leve brisa saída do sopro do vento. As preguiças preguiçosas faziam justiça ao nome de batismo e espraiavam-se como tufos de pelo salpicados aqui e ali ou penduravam-se corajosamente nos troncos dos cacaueiros, segurando-se com as suas respeitosas garras. Para Anchieta, tudo eram ainda irregulares manchas coloridas que se apresentavam como uma tela abstrata, pintada em tons pastel. Por 6 anos, os cacaueiros floriram e deles brotaram imponentes frutos dourados. Para Anchieta, as flores eram brincos de princesa que usava para ornamentar as delicadas orelhas, fazendo lembrar as meninas da grande selva de Betão. Os frutos do cacaueiro pendiam das árvores, aguardando que hábeis mãos os transformassem no tão apreciado cacau, superalimento dos deuses e matéria-prima do chocolate. Chocolate! Guloseima muito desejada pelos meninos de um mundo tão diferente do dela, um mundo cinzento, repleto de luzes e barulhos estranhos. Anchieta saía da sua bonita casa, feita de paus, envolvida no som do choro do seu irmãozinho acabado de nascer, Ekevaca. Enchia os pequenos pulmões com mais ar do que alguém poderia supor que suportassem e expirava suavemente enquanto sentia os grãos de terra colarem-se aos seus minúsculos pés descalços. Estava pronta para explorar um mundo onde cabiam jacarés e pequenos macacos com grandes bigodes brancos que faziam lembrar personagens de histórias fantásticas. Passariam mais alguns anos até que Ekevaca pudesse acompanhar a nossa indiazinha nas suas descobertas, participando nas corridas matinais entre as adoradas preguiças que acariciava pontualmente após o nascer do sol. Os nossos amiguinhos, habitantes da selva de Betão, poderão pensar que Anchieta, nascida e criada entre animais selvagens, seria uma menina destemida. Mas não. Anchieta, pele de cacau, olhos amendoados, pequeno nariz achatado, lábios perfeitos e com uma fita a amarrar-lhe o cabelo comprido e despenteado, a pender-lhe sobre as pinturas tribais, também tinha medo. Anchieta tinha medo do grande funil de vento, daquele funil de que os seus semelhantes falavam, ainda pouco recompostos da devastação causada pelo grande olho de vento. O olho de vento que varreu à sua passagem milhares de árvores do pulmão do mundo, a grande floresta amazónica. Chamam-lhe furacão. O nome por si só assustador. Sempre que a nossa indiazinha ouvia a palavra começada por F, os seus pequenos olhos negros arregalavam-se de tal forma que pareciam querer saltar das órbitas. Às vezes, jurava que conseguia ouvir as atrevidas araras a provocá-la com um irritante "Olha um furacão! Olha um furacão!", cantando de forma esganiçada por entre as folhas que se agitavam indiferentes. Outras vezes, quando uma brisa mais forte fazia dançar as árvores, encolhia-se dentro da sua casa em forma de uma meia-lua virada de rabo para o ar, agarrando com força as pernas magras e com a testa encostada aos joelhos esfolados pelas traquinices próprias da idade. Quando se recolhia, fechada no seu medo, imaginava os cacaueiros floridos, fábricas dos seus brincos favoritos, e contava as flores agarradas ao tronco, uma a uma, até sentir o coração desacelerar dentro do peito. E quando ele acalmava, era hora de o agitar, mais uma vez correndo desenfreadamente por entre as árvores, contornando os paus caídos no chão, as rochas cravadas na terra e atravessando os riachos murmurantes, saltando pedra a pedra até à outra margem. Anchieta trauteava alegremente enquanto corria, como quem passeia descontraídamente num jardim, assobiando e de mãos nos bolsos. Afinal, era aquele o seu reino, o reino da rainha despenteada e com medo de quase nada. Sapo, sapo, cururu, na beira do rio, quando o sapo canta é porque está com frio.
Os dias passavam, um após outro, sem nome, sem fazer caso dos calendários de papel pendurados nas casas daquele outro mundo que ela desconhecia, o mundo dos meninos destemidos que habitavam fortalezas inabaláveis por uma ventania mais forte. Aqueles meninos que pareciam protegidos de todos os males por deuses que ela também desconhecia. Talvez fossem os mesmos deuses, ou talvez fossem diferentes. Quem sabe com um poder superior, quem sabe com o poder de envolver as princesas dos brincos a sério numas mãos de algodão tão suaves quanto fortes, feitas de uma matéria ainda não descoberta na selva das árvores que caem, a selva que é a sua casa. E passaram mais 4 anos, ocupados entre corridas de obstáculos, bonecas e tachinhos nada sofisticados, até que o pequeno Ecavaca fosse seu cúmplice nas mais requintadas trapalhadas selvagens. Ecavaca herdara a genética da sua tribo, cara redonda, nariz achatado, olhos amendoados e pele de cacau, pois claro. Mas quando Ecavaca sorria, era impossível não reparar nos seus pequenos dentes brancos, alinhados na perfeição, que mais pareciam obra de um artesão. Entre guinchos, gritos de ordem e palavras atabalhoadas, ocupavam o tempo em brincadeiras que os preparavam para a idade adulta. O pequeno índio rapidamente apanhou a Anchieta nas provas de velocidade e aprendeu a saltitar de pedra em pedra, desafiando o musgo escorregadio a atirá-lo ao leito do riacho. As preguiças escondiam os pequenos narizes entre as patas, incomodadas com a reguilice de um menino pouco preocupado em respeitar o seu valioso descanso. Mas do que os 2 irmãos Pele de Cacau gostavam mesmo era de servir de espelho aos seus amigos símios, roubando-lhes o título de macacos de imitação. Dobravam os braços em forma de círculo, apoiando os pulsos debaixo dos ombros e emitiam sons perturbadores. Em resposta, os exímios acrobatas exibiam um sorriso duvidoso que nada mais representava do que um aviso de que os pequenos índios haviam ultrapassado o limite da sua paciência. Eke e Anchi conseguiram ainda assim conquistar a simpatia de um macaquinho do tamanho da palma de uma mão do pequeno Eke, a quem chamaram Pigmeu. O minúsculo primata era encantador, com os seus olhos negros, expressivos e muito grandes, espreitando por entre o pelo castanho a fazer lembrar a juba de um leão. Empoleirado no ombro de Anchieta, a grande cáudia de Pigmeu pendia sobre as costas da indiazinha como uma pequena cobra irrequieta, fazendo adivinhar o empolgamento do macaquinho ao ver-se envolvido nas brincadeiras dos nossos pequenos índios e baloiçando ao ritmo da agitação do momento. O clima na selva era quente, úmido e quase sempre chuvoso a partir do momento em que o sol descia do céu. Anchieta e Ecavaca detinham-se frequentemente observando os pais que extraíam as sementes do cacau, preparando-as para posteriormente serem torradas e moídas. Quando se aborreciam, Anchi e Eke ganhavam asas nos pés pouco limpos e voavam à descoberta de novos animais e plantas, como quem desapertava o laço de um presente todos os dias. Foi num dia desses, igual, mas tão diferente de tantos outros, que a mãe os advertiu que não deveriam afastar-se de casa, pois a experiência de alguns anos de vida naquele mundo verde, salpicado de muitas cores, fazia prever que uma tempestade se aproximava. Os pequenos indiozinhos decidiram então dar metade dos passos que habitualmente eram feitos em ritmo de corrida. Chegaram a uma clareira, local sagrado das suas brincadeiras, povoado por rochas lisas, perfeitas, e árvores gigantes e frondosas que se fechavam sobre as suas cabeças. Para os meninos que nunca viram um lugar assim, poderia parecer-se com uma floresta encantada, governada por fadas e pequenos duendes de chapéus bicudos e narizes vermelhos. As pedras, cobertas de musgo fino, serviam muitas vezes de escorrega aos 2 irmãos que se perdiam em gargalhadas e saltinhos entre aqui e acolá, divertidos com os pequenos trambolhões que tamanha diversão proporcionava.
Estavam perdidos nas suas brincadeiras habituais, quando uma grossa gota de água importunou o pequeno nariz de Ekevaca, que o torceu, irritado, como se aquela gota anunciasse o fim da brincadeira. Logo de seguida, a água, atrevida, jorrou do céu por entre a vegetação e encharcou os irmãos da cabeça aos pés. Um valente trovão ressoou-lhes nos ouvidos e uma rajada de vento forte vergou as árvores mais frágeis, como se estas fizessem uma vénia em sinal de respeito. Anchieta fechou os olhos com tanta força que fez sobressair na sua testa pequenas rugas, marcas do medo que lhe assolava o coração. Contou as flores imaginárias do seu cacaueiro por várias vezes, começando e recomeçando uma vez após outra, porque não sabia tantos números. Mas desta vez não estava a resultar. Ekevaca aproximou-se e apertou-lhe a mão com tanta força que os nós dos dedos se fizeram brancos na pele castanha. E ainda com mais força sempre que os trovões ribombavam e o vento soprava forte. Os dedos dos pés encaracolavam, reclamando com 2 corações que batiam forte, e os queixos tremiam, tentando conter as lágrimas que queriam misturar-se com a água vinda do céu. Foi no momento em que a indiazinha tinha tanto medo que se esqueceu de como se contavam um número após outro, que no seu pequeno refúgio soou uma voz. Não tenham medo. Anchi continuou com os olhos bem fechados, pensando que o medo a tinha feito enlouquecer. Percebeu que não, quando o seu pequeno irmão, com os olhos negros muito abertos, questionou. Anchi, quem falou? Foste tu, Anchi? Anchieta abriu os olhos, apontou o nariz ao céu e rodopiou sobre si mesma, como se procurasse nas copas das árvores que se fechavam sobre eles uma resposta para dar ao pequeno Eke. Nesse momento, os 2 voltaram a ouvir a mesma voz, melodiosa e reconfortante. Não tenham medo, eu protejo-vos. E de repente, a chuva parou de cair, o vento acalmou e os trovões viajaram para longe dali. Anchieta questionou-se se os deuses das mãos de algodão, lá da selva de Betão, teriam vindo em socorro deles. À volta dos 2, um clarão de luz iluminou todo o espaço, já por si encantado. Pequenas criaturas, aladas e repletas de luz, eram libertadas pelas bonitas flores em vários tons de rosa que cobriam o tronco castanho do mais belo cacaueiro que já vira. A luz que os envolvia era quente e aconchegante, como se o sol tivesse irrompido pela folhagem fechada para os confortar e tivesse empurrado a tempestade para longe dali. Por esta altura, já Pigmeu tinha saltado do ombro de Anchi e correra até ao cacaueiro, fazendo-lhe cócegas nos galhos com as suas pequenas garras, movidas a um combustível que dá pelo nome de curiosidade irrequieta. Os 2 irmãos observavam tudo com a avidez dos meninos lá da outra selva, enquanto devoram o seu gelado favorito. Anchieta aproximou-se da árvore e perguntou. Tu falas? O cacaueiro sacudiu as folhas com satisfação e respondeu. Anchi, não tenhas medo da mãe natureza. Como qualquer outra mãe, ela é sábia e também se zanga. As tempestades não são mais do que a mãe natureza zangada com as maldades feitas pelos homens lá da selva de Betão. É preciso acabar com os maus tratos à natureza. Anchieta entendeu a mensagem da árvore, mas quis saber. E agora o vento não vai voltar? Ao que a árvore replicou. Quanto ao teu medo, Anchieta, não deves temer o vento. Muitas vezes sentimos medos irracionais, o que significa que pensamos em coisas terríveis que talvez nunca aconteçam. Deves brincar, ajudar os teus pais e proteger o teu irmão, viver sem temer o futuro. Acredita que a vida te irá presentear com o que mais desejares. A indiazinha permanecia imóvel diante da árvore, com Eka escondido atrás dela, espreitando o cacaueiro com a cautela de quem teme o desconhecido. Os pequenos seres de luz poisavam delicadamente nas suas cabeças, nos ombros, nas mãos. Faziam lembrar pequenas fadas iluminadas, com asas transparentes, raiadas de um lilás resplandecente. Eka observou um dos seres iluminados na palma da sua mão enquanto soprava com suavidade, mas ele voou para longe como um dente de leão soprado por uma leve brisa. A árvore continuou.
Vão agora para casa. Os vossos pais estão muito preocupados. Anchieta, leva contigo as minhas palavras e lembra-te delas sempre que o medo quiser forçar as portas do teu coração. Sabes onde me encontrar. Tempestade longe, Pigmeu no ombro, cumplicidade no olhar e felicidade nos pés ganharam asas e voaram até casa. Pelo caminho passaram pelo grande lago reluzente, cercado por uma moldura de folhas em vários tons de verde, bailarinas da enorme caixa de música que é a selva. Os sons dos animais ordenavam-se em notas musicais, formando a mais bela melodia que algum homem no planeta poderá ouvir. No lago flutuavam nenúfares gigantes que convidavam Ancha e Eke a esticarem-se neles, como lagartos ao sol. Estas grandes estrelas dos lagos exerciam um fascínio especial sobre Anchieta, que se deixava envolver no perfume da encantadora flor que, noite após noite, desabrochava para apreciar a lua. Os pequenos índios não resistiram a fazer mais uma paragem neste seu pequeno paraíso, saltando para cima da gigante Vitória Régia, a grande estrela verde e flutuante, como ágeis felinos deslocando-se entre as árvores. Deitaram-se então na sua cama favorita, apreciando o céu azul, salpicado com desenhos brancos atirados por um pincel desastrado. Com os braços e pernas esticados como pequenos ramos, entretinham-se a batizar as nuvens que os observavam lá de cima. Olha, Eke, um castelo! Eu gostava tanto de ser uma princesa. Oh, Anchi, vê ali. Ali está um belo carro. E que grande que ele é! No momento em que as gargalhadas de Anchi e Eke ressoaram na selva, acrescentando notas à mais bela música do mundo, os grandes nenúfares estremeceram, empurrados por um pequeno furacão de onde saía uma gargalhada que, pretensiosa, se sobrepôs à dos pequenos índios. Mas Anchieta, embora assustada, lembrou-se das palavras do cacaueiro e a curiosidade foi maior do que o medo. Do pequeno cone, que aspirava a ser furacão, saía mais do que o som de uma gargalhada. Espreitava um pequeno barrete vermelho, ladeado por duas orelhas bicudas e com um pequeno nariz abatatado a decorar-lhe a cara redonda. O remoinho de vento parou então no nenúfar, mais modesto, pois não precisava de um maior. Ao desfazer-se, deixou surgir um pequeno duende, com ar galhofeiro, que se apresentou assim. Eu sou o Chifrim. E vocês? Quem são? Sou muito atrevido, sou muito gozão. E mais uma vez, 6 olhos arregalados. Anchieta, Ekevaca e Pigmeu congelaram como estátuas, permitindo apenas aos seus olhos que piscassem enquanto fitavam Chifrim, que entretanto retomara a sua gargalhada estridente. Sou um duende atrevido e gosto de pregar partidas. Se estão com medo de mim, infernizo as vossas vidas. Segui-vos todo o caminho e vi o cacaueiro. Se pensam que guardo o segredo, vou contar ao mundo inteiro. E tu, querida Anchieta, tens medo do furacão? Vais ver-me rodar à tua volta no meu pequeno tufão. O nome fazia-lhe justiça. Chifrim era barulhento e soava como uma trombeta a ecoar na cabeça de Anchi. O pequeno duende zombeteiro não se inibia em troçar da pequena Índia perante o ar petrificado de Ekevaca e Pigmeu. O macaco lançou-lhe um sorriso provocador, abanando a cauda em sinal de guerra enquanto guinchava. Pigmeu lançou-se então no ar como uma seta atirada de um arco perfeitamente esculpido. Na direção certa e a toda a velocidade, voou de rabo esticado na direção de Chifrim, que de imediato se envolveu no seu mini tufão e rodopiou em círculos à volta de 3 espectadores incrédulos, um deles estatelado no chão. Nada salvou a Anchieta deste cenário caótico. Nem as flores do cacaueiro, nem as pernas que desobedeceram à ordem de fuga, nem o esfregar de olhos de quem tem esperança de ser salvo de um pesadelo. Pé ante pé, com a calma aparente de quem estremece por dentro, ia dando pequenos passos, um após outro. Ao som de um tamborilar compassado no peito, acelerou o passo e finalmente as pernitas morenas acordaram e ganharam vida própria, fazendo antes e correr numa maratona desenfreada que tinha como meta a clareira do cacaueiro encantado.
Entretanto, já Eca e Pigmeu corriam atrás dela, embalados pela cantilena do pequeno animal que continuava a entoar um agitado Terminada a interminável maratona de obstáculos, com Anchieta a vencer usando o medo como incentivo, os dois pequenos índios descansaram sentados nas rochas que outrora lhes serviram de escorregas. Enquanto recuperavam da aventura que lhes foi apresentada naquele dia quente, a noite foi chegando de mansinho, contrastando com a euforia das horas anteriores, envolvendo Anchi, Eca e Pigmeu num abraço relaxante que substituiu o abraço dos pais. Dois pais preocupados não muito longe dali, mas não tão perto que lhes permitisse confortar os seus filhos. Finalmente, a noite chega e trouxe com ela a calma ansiada, mas também o receio de não conseguirem encontrar o caminho para casa. Anchieta, Eca e Pigmeu sentiam-se seguros no recanto mágico que os acolheu, mas esperavam que o cacaueiro os ajudasse a regressar ao seu lar, onde os pais os esperavam. E novamente tudo se iluminou. A voz que ouviram apenas uma vez, mas que lhes soara tão familiar, voltou a confortá-los no timbre certo, na cadência exata. Sei que passaram hoje uma pequena provação com o barulhento chinfrim e estão exaustos, por isso vou guiar-vos até casa. E continuou. Não devem desviar-se do vosso caminho. Os vossos pais aguardam-vos ansiosos. Anchieta, não esqueças as minhas palavras. As palavras que te entreguei, bordadas a fios de luz. São elas que te devem guiar. E então, pela segunda vez, as bonitas flores cor-de-rosa do cacaueiro libertaram os pequenos seres alados e luminosos que, em filas imperfeitas, guiaram os três pela floresta cerrada, iluminando o acidentado caminho que ia surgindo sem pressa diante deles. Em silêncio, como que hipnotizados, Anchi, Eca e Pigmeu, confortavelmente instalado na cabeça de Eca, seguiam os pequenos seres, ora tentando tocá-los, ora apenas observando as luzes que lhes acendiam pequenos reflexos no olhar. Finalmente, os dois irmãos avistaram a Oca, a sua casa em forma de meia-lua, de rabo para o ar, construída com paus apanhados na selva. Os pais correram na sua direção, inundados de sentimentos que oscilavam entre o alívio e o espanto que sentiram ao avistar os belos seres de luz que flutuavam na noite, pontuando um final feliz. Foram abraços apertados que os embalaram num sono tranquilo, ao qual por fim se entregaram, deixando-os à mercê de um descanso merecido e recuperador. Afinal, de manhã, o sol espreitaria mais uma vez entre as copas das árvores, telhas da sua gigante e divertida casa verde, invadida por grandes lagos e caminhos perfeitos de água que serpenteavam por entre a vegetação. E como prometido, porque o sol nunca falta à sua promessa, a grande bola de fogo voltou para acordar os pequenos índios que, banhados pela luz matinal suave, depressa esqueceram a aventura do dia anterior. Anchieta trazia no peito as palavras do cacaueiro e não parecia a mesma menina. Destemida, ofereceu as faces à brisa do vento, apreciando de olhos fechados um momento que muito poucos meninos lá do outro mundo saberiam apreciar. Anchieta gostava muito de poder ensinar os meninos daquelas gaiolas gigantes e cinzentas a apreciar a brisa do vento e a luz do sol que pinta de cor de laranja as pálpebras fechadas, que aquecem e adoçam a vida, trazendo com eles um arrepio de felicidade que percorre todo o corpo, do dedo grande do pé até ao dedinho da mão. Perdida nestes pensamentos, nem reparou que a brisa se havia tornado mais forte, fazendo flutuar o comprido cabelo preto como tentáculos de um polvo. Quando abriu os olhos, um pequeno tufão cantante rodava sobre ela, troçando e rindo de uma forma inconfundível. Tcharam! E plim! Chegou o chifrinho! Ao contrário do que seria de esperar, Anchi permaneceu imperturbável, esboçando um sorriso que desarmou o duende Traquina. Desta vez, foi Chinfrim quem ficou imóvel, piscando os olhos a grande velocidade, com o pequeno barrete vermelho agitado pelo vento e as grandes orelhas pontiagudas bem coladas à cabeça, denunciando alguma cautela.
Como poderia aquela menina não ter medo das suas traquinices? Estaria a perder qualidades? Tentou ainda um último golpe de mestre, rodopiando em torno de Anchieta mais veloz do que nunca, mas tudo o que conseguiu foram sonoras gargalhadas da pequena Índia, que riu até sentir divertidas lágrimas rolarem pela face, deixando um rasto na pele morena. Foi então que o furacão acalmou e as gargalhadas cessaram. O pequeno duende entregou-se a tamanha desgraça, chorando a plenos pulmões. A Anchieta atreveu-se a tirar-lhe o barrete vermelho e pousou-o desajeitadamente na sua cabeça, iniciando uma dança absolutamente louca e nunca antes vista, que levou os dois a desatarem em gargalhadas tão sonoras que acordaram as simpáticas preguiças. Dançaram então de forma muito trapalhona e riram até ficarem cansados e caírem num sono profundo sobre as grandes folhas que cobriam o chão. Exaustos, adormeceram ao som das notas mais belas do mundo, inspirando o ar mais puro do planeta Terra, e sonharam o mesmo sonho. Lá longe, muito longe do pulmão da Terra, há um lugar cheio de luzes e sons de máquinas. Há crianças e adultos que vivem nesse lugar tão distante, mas tão próximo da sua caixa de música. São dois mundos indissociáveis, dois mundos tão distintos, mas que dependem um do outro para sobreviver. Antes e o seu novo amigo Chinfrim sonharam que as crianças, pássaros engaiolados lá do outro mundo, descalçavam os seus bonitos sapatos e sentiam a relva fresca fazer-lhes cócegas nos pequenos pés. Do céu caíam as mais límpidas gotas de água, refletindo pequenos arco-íris que, ao alcançarem aquela paisagem cinzenta, transformavam os pequenos sapatos em bonitas flores, as grandes gaiolas de betão em imponentes árvores e as estradas em maravilhosos rios e riachos intrometidos entre os animais selvagens que outrora haviam sido máquinas que se deslocavam sobre rodas. Os meninos e meninas, agora pássaros livres, despertavam então para uma paisagem mais verde e azul, um mundo mais consciente e feliz, sem furacões e sem zangas da sábia Mãe Natureza. A sábia Mãe que não troca presentes por objetos de metal redondos ou pequenas folhas de papel impressas. A sábia Mãe que oferece as maiores dádivas apenas em troca de cuidado e amor. Os dois amigos acordaram do seu sonho ao som do canto de anacãs, belíssimas aves coloridas que voavam em grupo sobre os seus olhares risonhos. Também eles desejaram voar e levar o seu sonho mais longe. Foi então que Chinfrim envolveu Anchieta no seu pequeno tufão e cantou: Pozinhos de perlim, Chinfrim, o sonho não chegou ao fim.